Olá, muito bom dia. Muito obrigado mais uma vez pela sua companhia. Está começando mais uma edição do programa Agronegócio e eu desejo a você um dia muito abençoado. E no programa de hoje nós vamos falar do mercado da soja. Eu vou conversar com o André Rocha, CEO da Champion Saúde Animal. E nós vamos falar do mercado do agronegócio em nível mundial. Vamos falar da problemática do leite importado do Mercosul pelo Brasil. E você vai ver que uma grande empresa está muito preocupada com as perdas e sustentabilidade. Vou conversar com Maicon Williams, nutricionista. Nós vamos falar do leite, da importância do leite em todas as fases da vida, mas principalmente na infância é essencial. O programa Agronegócio já está no ar. Eu começo o programa de hoje falando sobre o mercado da soja. As perspectivas do mercado da soja estão intimamente ligadas às condições climáticas, tendências de preços internacionais e eventos geopolíticos. De acordo com a análise da Grão Direto, alguns fatores podem impactar o mercado. A situação atual indica desafios para o plantio da soja em certas regiões aqui do Brasil. Ao mesmo tempo em que oferece oportunidades para os produtores que mantêm estoques, as tensões geopolíticas também estão moldando o cenário global, o que pode influenciar os preços do grão. Segundo a análise do especialista da Grão Direto, o Juan Ceni, a previsão do tempo desempenha um papel crucial nas perspectivas do mercado de soja, principalmente agora nas últimas semanas, que nós observamos um padrão de chuvas nas regiões sul e sudeste do Brasil. E isso tem impulsionado o plantio de soja nessas áreas, aproximando-se da média histórica. No entanto, a situação muda ao nos deslocarmos para a região centro-oeste, norte e nordeste do Brasil. Nessas regiões, a falta de chuvas ainda persiste devido à influência do El Niño. Isso está resultando em altas temperaturas e escassez de chuvas, o que desacelera o plantio. Estados como Goiás, Mato Grosso, Amazonas, Maranhão, Bahia e Pará relataram atrasos no plantio ou paralisações devido à falta de chuvas. Além disso, o baixo nível dos rios tem causado problemas logísticos, aumentando os custos de transporte e dificultando o avanço do plantio. E agora vamos falar do mercado do leite, leite importado do Mercosul pelo nosso país. Eventual taxação do leite importado do Mercosul pelo Brasil, ou uma possível adoção de cotas para limitar a importação de países do bloco, ferem o acordo e o Tratado de Assunção, que criou o bloco. Pelo menos foi o que disse o diretor do Departamento do Mercosul no Ministério das Relações Exteriores, o senhor Francisco Canabrava. Ele disse: temos que atentar para que as medidas a serem tomadas pelo governo brasileiro não corram o risco de serem ilegais, tanto pelo Mercosul quanto pela Organização Mundial do Comércio. O senhor Francisco Canabrava disse que, no caso do Mercosul, não temos previsão de cobrança de impostos de importação sobre lácteos entre os países do bloco, o que violaria o Tratado de Assunção de 1991, afirmou o senhor Canabrava durante uma audiência pública na Comissão de Relações Exteriores e da Defesa Nacional da Câmara dos Deputados. As medidas são aventadas pelos produtores a fim de diminuir as importações, sobretudo do bloco, e impulsionar os preços domésticos do produto. Na avaliação do senhor Canabrava, além de ferir o Mercosul e provavelmente regras da OMC, uma eventual cobrança de tarifas entre o bloco poderia ser considerado ilegal no próprio mercado doméstico. Isso poderia ensejar cobranças de empresas importadoras de lácteos sobre o judiciário brasileiro, porque o Mercosul faz parte das leis brasileiras. É importante termos segurança de afetividade de medidas, observou o embaixador Canabrava.
O embaixador disse ainda que o governo brasileiro está examinando as denúncias de eventuais práticas ilegais de dumping, de reidratação de leite em pó pelos países do Mercosul. Não temos prova de medidas ilegais praticadas por outros países do Mercosul. Se há dúvidas, cabe à Receita Federal examinar. E agora eu vou conversar com Maicon Williams. O Maicon, ele é nutricionista, e nós vamos falar de um tema interessante, um tema que ele é recorrente, está aí no nosso dia a dia, é importante para todas as fases da vida, mas principalmente na infância é essencial. Maicon Williams, nutricionista, muito bom dia, muito obrigado pela sua presença aqui no nosso programa, para falar de um tema importantíssimo, a importância do leite na vida das pessoas. Tudo bem, Maicon? Tudo ótimo, bom dia para vocês. Maicon, a gente sabe que o leite é fundamental para todo, vamos dizer, para todo ser vivo mamífero, né? O leite é a base que sustenta basicamente o resto da nossa vida. Mas ele é muito importante, principalmente na infância, por questões de saúde, né? Com certeza, muito obrigado pelo convite. Então, o leite materno, ele, de uma forma geral, ele é recomendado, né, por 2 anos ou mais de idade, mas exclusivo nos primeiros 6 meses de idade do bebê. E o leite, ele contém, né, vários nutrientes, proteínas, anticorpos necessários no desenvolvimento, crescimento e proteção do organismo do bebê. Por isso, o leite é considerado um alimento completo, um dos alimentos mais completos aí, que eu posso dizer, do mundo. Agora, Maicon, nós estamos vivendo numa época diferente dos nossos avós, dos nossos pais. Hoje é uma época, basicamente, mais liberal. Muitas mães aí que deveriam amamentar seus filhos aí por 6 meses, talvez até 1 ano, dão lá 2 meses que, e por questões estéticas, físicas, não, eu vou parar de amamentar e vou dar o leite da caixinha, vou dar o leite não sei das quantas, né? Tá, isso daí pode dar um revertério na criança, não pode? Com certeza. Na verdade, como eu mencionei, né, o leite materno, ele previne inúmeras doenças, doenças respiratórias, infecciosas, diabetes, obesidade, previne também hipertensão e evita a mortalidade infantil. Então, a mãe, muitas vezes, com esse intuito de preservar a estética, manter, quer dizer, a estética, acaba prejudicando a criança. E o leite materno, né, a amamentação, muito pelo contrário, ela estimula, né, evita, né, perdão, o câncer de mama, câncer no útero, câncer nos ovários, né, ele auxilia na recuperação pós-parto. Então, ele tem um benefício também para a mãe. Isso é interessante e vale ressaltar isso. Quer dizer, a criança até aos 6 meses de idade, se ela foi amamentada certinha, via peito da mãe, do próprio leite da mãe, é uma coisa. A criança que foi desmamada precocemente já tem um outro comportamento, né? Com certeza, tem um comportamento, porque não terá os anticorpos necessários e as vitaminas e minerais que só o leite tem. Uhum. E isso causa problemas futuros na adolescência, na fase adulta também, porque nós teremos aí uma criança e um adolescente, um adulto com problemas, porque não foi amamentado e não recebeu esses anticorpos, esses nutrientes que só o leite tem e por isso terá problemas no futuro. Agora, Maicon, tem um detalhe muito interessante, que a gente só vai sentir isso depois dos 50, 60 anos de idade, que é o problema da osteoporose, causada aí pela falta de, principalmente, do cálcio, né?
E a gente sabe que o leite, ele é fundamental, não só para a criança, mas basicamente para a nossa vida toda, né? Nossa vida toda. E de maneira geral aí, a molecada, seus 15, 16, 20 anos, não é muito chegado no leite não, né? E isso pode acarretar um problema lá na frente, né? Sem dúvidas. O que acontece não é no momento, no presente, mas sim o que, que eu posso fazer a longo prazo. E o leite, ele tem sim um auxilia na calcificação, proporciona, né, um aporte cálcio, né, grande, e também a questão dos dentes que necessita do cálcio. E é extremamente importante, né, o consumo do leite adequado, não só na fase da criança, né, na fase tenra ali, na tenra idade, mas assim também todas as fases, porque o leite contém proteína, não só o cálcio, proteína, contém vitaminas, vitamina A, vitamina D e vitaminas do complexo B, que isso proporciona também uma vitalidade e melhora na saúde ao longo das fases. Bom, eu acho que importante a nossa idade, assim, o pessoal que está mais avançado um pouquinho e que não gosta muito de beber o leite, o líquido leite, mas ele tem uma alternativa que ele pode comer o derivado do leite, né? E basicamente, eu não entendo disso, mas se não me falha a memória, eu estive lendo alguma coisa, acho que três fatias de queijo, mussarela, mais ou menos assim, equivale, acho que, um copo de leite. É uma relação que tem. Se você não bebe o leite, pelo menos você toma o derivado do leite ou come o queijo, que basicamente, ajuda também o organismo, né? Com certeza. Isso é importante até reforçar, porque não é somente o líquido, né, o leite, mas os derivados, né, podemos levar em consideração. O próprio queijo Minas, uhum, né, o consumo desse queijo, né, um queijo cottage, requeijão. Então, tem outros meios que pode agregar aí a vitamina, né, o cálcio, para auxílio aí, principalmente na questão de osteoporose, para a questão da desmineralização óssea, e é importante aí lançar mão e consumir aí os derivados do leite. Uhum. Isso aí tem uma grande relação e uma grande importância caso a pessoa não consiga consumir o próprio líquido. Tá certo. Bom, eu conversei agora, nós falamos sobre um tema muito interessante, falamos sobre leite, conversei com o nutricionista Maicon Williams. Se você quiser bater um papo com ele, ter mais informações, tirar algumas dúvidas, o Instagram do Maicon é @NutriMaiconWilliams, @NutriMaiconWilliams. Entre em contato com ele, bate um papo e tira suas dúvidas, que é fundamental. Maicon Williams, muito obrigado pela sua participação, pela sua presença aqui no nosso programa e até um próximo encontro. Muito obrigado. Muito obrigado, agradeço o convite e me coloco à disposição. Obrigado. E depois do intervalo, nós vamos falar de um tema muito interessante. Eu vou conversar com o empresário André Rocha, ele é o CEO da Champion Saúde Animal, e nós vamos falar do mercado do agronegócio em nível mundial. Nós voltamos já, é um minutinho só. Canal TV Agro, apoio Planalto Máquinas Agrícolas, revendedor Valtra, Goiânia, Jussara e Tumbiara e Porangatu, Estância Bahia Leilões, Estância Bahia, a serviço da pecuária brasileira. Europoços Artesianos, poços com até 800 metros de profundidade. Nutroeste Nutrição Animal, tecnologia de resultados a serviço do pecuarista. Volumoso X-Gold Pasto, pastagens com raízes profundas. Canal TV Agro, o canal do agronegócio. A gente sabe como é difícil proteger. Proteger quem você ama. O que você ama. Tirar de perto da sua casa, da sua família, aquilo que você não quer perto. Nem de longe.
Nessas horas é bom ter com quem contar. E é por isso que a gente está aqui há 20 anos. Caldrim 20 anos. Com você para proteger. O que é o Senar Mais? É um programa do Senar que leva assistência técnica e gerencial para vocês, produtores. Um técnico de campo irá te acompanhar por 2 anos. Ele fará um diagnóstico da sua fazenda, faz um planejamento junto com você, te orienta sobre tecnologias, manejo, oferecendo cursos para qualificação e, o principal, fará o gerenciamento mensal da sua atividade. E o que é melhor, sem cobrar nada por isso. Senar Goiás. Ele impressionou até os anjos. Sei que agora deve estar... E agora vai deixar todo mundo apaixonado. Só quero que lembre. Acústico 99,5 com Gustavo Mioto. Mas eu gosto assim. Você pode ser um dos 99 ouvintes com direito a acompanhante neste show especial e exclusivo. Inscreva-se pelo site radio995fm.com.br. Domingo, dia 5 de novembro, no Teatro João Alves de Queiroz. Só quero que você... Gustavo Mioto, no acústico da 99,5 FM. A gente ouve porque gosta. Oferecimento ao Rede Telecom, a rede da sua vida. Sul da América Cursos Técnicos, sua escolha de sucesso. Óticas Brasil, tem sempre o par de óculos que inspira o seu dia. Quer arrasar nas suas compras gastando pouco? Vem pro Araguaia Shopping. Bela Panificadora, onde o sabor e a qualidade se encontram. Proteção Total e Oficina de Confiança é só com a Mais Proteção Veicular. Agronegócio, oferecimento Moinho Fino. A delícia que é o nosso café de todos os dias. Puríssimo, Senar Goiás, a maior escola da terra. Keldrim, 20 anos protegendo sua família. Nós estamos de volta e agora eu vou conversar com o André Rocha. O André Rocha é CEO da Champion Saúde Animal. E nós vamos falar do mercado do agronegócio em nível mundial, vamos dar uma passada assim, falar da importância do agro, principalmente no momento difícil que passa o mundo. Mas aí nós estávamos conversando aqui nos bastidores, enquanto um chora o outro vende lenço, nós estávamos dizendo o seguinte, que essa é uma grande oportunidade do Brasil atender aí as necessidades de aproximadamente 150, 170 países do mundo, porque nós temos comida para entregar para esse povo. André Rocha, muito bom dia, muito obrigado pela sua presença. Está tudo bem? Tudo bem, bom dia para a sua audiência. E é isso mesmo, né? Enquanto uns choram, outros vendem lenço. Acho que a gente está vivendo um momento dos mais complicados, dos mais difíceis, dos mais perigosos também, por causa dessa guerra e tudo que o mundo está vivendo, mas eu acho que o Brasil está numa posição muito privilegiada e acho que sim, a gente tem uma grande oportunidade. André, a Champion, ela é natural de Anápolis, correto? A Champion é uma empresa familiar que já está aí no mercado há mais de 60 anos, começou com seu pai, né? E agora está sob o seu comando e a Champion... ela atende os mercados Brasil, Estados Unidos e agora entrando também no México. E nós estávamos conversando nos bastidores, o produto que a Champion fabrica, Israel também fabrica. É isso aí. Olha como é aquilo que nós falamos, um vende lenço e o outro chora. Só que agora com a guerra, Israel não tem condição de oferecer ao mercado. Está vendo como que é? E agora... sobrou para a Champion, que tem um produto que é utilizado largamente na área aí para moscas e também para pragas, para o carrapato, né? É. Um dos insumos que a Champion produz aqui no Brasil e exporta para os Estados Unidos, e aí nós temos um produto acabado nosso e a gente fornece para uma grande empresa, é um produto que é usado não só para mosca, mas também para o lice, né, que é o piolho, que é um problema muito grave nos Estados Unidos. O segundo player, né, o segundo maior fabricante desse produto nos Estados Unidos, ele faz parte de um grupo que é israelense e agora, por causa de tudo que está acontecendo na guerra, eles não têm produto para entregar.
Então, nossos distribuidores, eles estão absolutamente loucos atrás de produto, precisando, porque agora começa o inverno, né, que é a época que se usa esse produto, e a gente tem o produto para entregar. Quer dizer, então, assim, não é que a gente fique feliz com isso, mas esse é um pequeno exemplo no nosso microcosmos. Esse é o mercado que nós não conseguimos dominar. É, exatamente. Não tem como dominar. Em alguns momentos, acontece que isso vira uma oportunidade para a gente, como provavelmente também vai virar para o pecuarista brasileiro, né, de poder... o pecuarista brasileiro que não tem briga com ninguém, né, do mesmo jeito que pôde comprar insumo da Rússia quando teve que comprar, agora o Brasil tem absoluta liberdade para vender para amigo de Israel, inimigo de Israel, quer dizer, isso é uma parte boa da gente ficar no nosso cantinho aqui na América do Sul. André, você é uma pessoa que morou muitos anos nos Estados Unidos, acompanhou a produção de carne via confinamento, via os problemas, via os prós, via os contras. Como é que está a nossa relação com os Estados Unidos? Brasil, Estados Unidos, produção de carne. A gente está bem, não está bem, temos condição de competir, tem que mexer em alguma coisa aqui para baixar custo. Como é que nós estamos nisso? A primeira imagem que o Brasil tem nos Estados Unidos é sensacional. Por 8 anos, eu visitei vários lugares, várias fazendas, no interiorzão mesmo dos Estados Unidos, e toda vez que eu chegava lá, eu perguntava, o que você conhece do Brasil? E aí você acha que o americano vai falar, eu conheço a Gisele Bündchen, o Pelé, a Caipirinha. O que é mais famoso nos Estados Unidos, quando você fala que você é brasileiro, é o JBS. É a estrutura e os outros as outras grandes indústrias de carne aqui no Brasil. E a gente é muito reconhecido por produzir carne verde, por produzir carne de qualidade. Então, assim, a fama do Brasil nos Estados Unidos é uma fama de pecuária grande e pecuária de qualidade. Eu acho que o que a gente deveria fazer nos Estados Unidos é exatamente isso, é a gente promover o que o americano chama de grass-fed, né? Quer dizer, que é o gado alimentado a pasto, que cada vez mais o americano ele aprende a apreciar essa carne. 95% do gado dos Estados Unidos é terminado no confinamento, só 5% a pasto. Então, esse mercado da carne a pasto, ele está ficando cada vez mais importante nos Estados Unidos. Para você ter uma ideia, o preço da carne de grass-fed, se você vai numa boutique de carne nos Estados Unidos, ela é mais cara, ela é mais valorizada do que o Wagyu ou do que as carnes mais caras americanas. Então, assim, se o Brasil fizer um bom trabalho de marketing de carne terminada a pasto nos Estados Unidos, eu acho que é um mercado gigantesco. Agora, a nossa pecuária, quando eu falo a nossa pecuária, eu estou falando de produção de carne. A pecuária realmente brasileira é produção de suínos, aves, leite, enfim. Mas vamos falar da produção de carne. Nós ainda precisamos de uma organização, de uma gestão melhor, de um ajuntamento melhor, de uma consistência melhor, não estamos precisando? Sem dúvida nenhuma. E mais uma vez, usando sempre os Estados Unidos como comparação, talvez a grande diferença, né, a grande motivação do pecuarista americano de fazer uma carne diferente, com melhor acabamento, com uma melhor qualidade, são os preços. Lá você tem organizado todos os níveis de carne que você quer comprar, né? Você tem desde, vamos dizer assim, o equivalente a uma picanha de $2,90 a libra que você vai comprar na ponta, até essa mesma carne por $20. Só que a diferença é que nos Estados Unidos, o frigorífico, ele premia o pecuarista que entrega uma carne de melhor qualidade. Então, vale a pena você fazer esse tipo de produto lá. Aqui no Brasil, eu acho que nós temos que realmente nos organizar nesse ponto. Quer dizer, se eu produzir um produto melhor, eu vou ser remunerado à altura? Eu acho que esse é o ponto, né? Se eu fizer um produto com menos resíduo, com mais bem-estar animal, quer dizer, e a minha parte como pecuarista? Quer dizer, eu vou receber a mesma coisa ou eu vou receber a mesma coisa de quem vende um boi carreiro de 20 anos? Né? É verdade. Mas eu vejo que um dos grandes gargalos aqui no nosso país é a questão econômica brasileira. Quer dizer, o poder aquisitivo da população brasileira
ele ainda está muito longe do desejado. Sim. Né? Quer dizer, se nós tivéssemos um comportamento econômico melhor no nosso país, provavelmente o nosso consumo seria maior. E nós teríamos condição de oferecer até um produto melhor. É. Essa semana eu estava vendo uma reportagem, até fiz um post sobre isso. Lá nos Estados Unidos, o chamado salário mínimo, você tem o salário mínimo, né, que o governo estipula, mas na prática você descobre o salário mínimo através de empresas do tipo quanto que o McDonald's paga ou quanto que alguém que vai trabalhar no estoque do Amazon paga. Para você ter uma ideia, em vários estados, o McDonald's está pagando 21 dólares por hora. Quer dizer, são 21 dólares por hora de trabalho. Então, no final do dia, você vai ter 160 dólares, que é o equivalente a quase R$1.000 por um dia de trabalho. Então, quer dizer, você imagina o tanto que isso significa se você fizer aquela conta, né? Quer dizer, quantos dias eu preciso trabalhar para comprar 1 quilo de carne ou para comprar um iPhone, alguma coisa assim. Um americano precisa de 5 dias para comprar alguma coisa que o brasileiro demoraria 2 meses. Então, esse ponto que você falou realmente muda tudo. É, muda tudo e justamente nós estamos vendo 60, 70% da nossa carne é produzida, fica aqui no Brasil. Quer dizer, nós exportamos muito pouco. Nós temos condição, tem condição climática, tem terra, tem água, tem tudo que a gente precisa. Mas eu acho que ainda o fundamental, queira ou não, aceita ou não, eu vejo ainda que está na questão política, na questão governo, que não tem uma política voltada exclusivamente para esse setor, que é um setor de segurança máxima, que é a produção de comida. É, e muitas vezes a gente vê até pelo contrário, né? Até você acaba que, ao invés de você ser premiado, você, quanto mais funcionários você tem, ou quanto mais área de produção você tem, você vai aumentando o seu risco, né? O seu liability de coisas que fogem do seu controle. Então, realmente, esse ponto, ele desestimula muito. É como disse um amigo meu recentemente, nós vamos morrer pobre sentado em cima de um saco cheio de dinheiro, que é mais ou menos o que é esse nosso país, rico, absurdamente rico, com condições de um vastíssimo crescimento, mas nós estamos aí algemados numa política, com todo respeito, a política burra e arcaica, infelizmente. É isso aí. Eu estava vendo um outro número também muito impressionante hoje, a comparação, né, do produto interno bruto do Brasil. O Brasil agora está atrás da Itália. A Itália, daquele tamanhozinho, quer dizer... Com mil problemas, né? Quer dizer, a gente realmente conseguiu fazer isso. Mas, de novo, nós estamos aqui para arregaçar a manga, para trabalhar e para tentar fazer que, da nossa parte, né, da porteira para dentro, a gente está aqui para tentar ajudar o produtor e fazer que a vida dele fique mais fácil. Porque, realmente, se depender da porteira para fora do governo, só vai ficar mais difícil. Verdade. Se o governo não atrapalhar, já está muito bom. Eu conversei com o André Rocha, CEO da Champion Saúde Animal, uma das empresas mais antigas aqui do Brasil, na área de bovinocultura, tanto de leite quanto de corte. André Rocha, muito obrigado pela sua presença, muito obrigado mesmo, foi um prazer tê-lo aqui. E eu gostaria de tê-lo mais vezes para a gente jogar a conversa fora, isso é muito importante. Eu estou sempre às ordens e, mais uma vez, eu acho que esses meus 10 anos morando nos Estados Unidos, ainda muito ligado lá. Acho que é muito bacana a gente fazer a comparação das coisas como são lá e das coisas como são aqui. Estou sempre às ordens da sua audiência. Valeu, obrigado. E o programa de hoje chegou ao fim. Eu termino o nosso programa com a seguinte frase. Experiência é o que você consegue quando não consegue o que queria. Muito obrigado pela sua companhia. Que Deus os abençoe e até o próximo programa. TV Serra Dourada SBT Goiânia. Agora suas manhãs têm mais alegria na TV Serra Dourada com Silvier Alves. De segunda a sexta, às 11h15. A seguir, Primeiro Impacto Continuação.